Said prepara um plano para se vingar de Lucas e Jade. Said, eu queria perguntar para você como é que você se sente em relação a isso tudo. Eu me senti muito ferida no meu amor próprio. Eles vão sentir muito mais do que nós dois sentimos. Você vai ver. Eu prometo. Hoje, vale a pena ver de novo O Clone. Nanda, o que o CNA tem pros meus filhotes? Ó, pro Pedrinho tem games e apps. Fun! Pra Ninoca tem blog, podcast. Listening! E pro Jonas tem material com personagens Disney e aula de inglês com ciências e artes no CNA Labs. To be or not to be, that is the question. Mm-hmm. Is it nobler to suffer or take arms against your troubles? To die, to sleep. Como você quiser aprender, o CNA tá together com você. Esse treino aí é igual a sua conta corrente. Não vai render nada. Já a minha conta rendeira do PagBank rende mais que a poupança, sem nenhum esforço. Isso mesmo. Todo mês o seu dinheiro rende assim. Sem limite de valor e sem você fazer nada. 15.001, 15.002. 15. Mude pra conta que rende mais que a poupança sem fazer nada. Baixe já o PagBank e abra grátis sua conta rendeira. PagBank, o banco completo. Heróis existem, com superpoderes de SBP. E você pode ser um deles. Protegendo quem você ama dos insetos transmissores de mais de 10 doenças. Com SBP, a marca número 1 do Brasil, você vira um herói nessa luta. E como os heróis também protegem o mundo à sua volta, SBP lidera o movimento contra a dengue. Vamos juntos proteger milhares de vidas. Seja um herói com SBP. On Paramount Mountain, a leader emerges. Okay, according to my map, we can climb this together! Whoa, hold on. Who made you the leader? Just because you have a talking map? I got a talking clipboard. Hey, everybody. I'm a talking clipboard. Coach Cowher's the best. We should follow him. Woohoo! Fine, let's follow the talking map. Vamanos! Wait, so was the clipboard actually talking or no? O Brasil é um país continental. São 8.510.000 quilômetros quadrados de área. Quase 8 mil quilômetros só de litoral. 26 estados e o Distrito Federal. 5.570 municípios com mais de 213 milhões de habitantes. E só 1.563.000 quilômetros de estradas. Por isso, a urna eletrônica, simples, segura e rápida, é a estrada da democracia num país de 8.510.000 quilômetros quadrados e só 1.563.000 quilômetros de estradas. A urna eletrônica é o caminho e a democracia é a estrada. Vou recomeçar a dieta, amor. Então pega leve e aproveita o Festival de Saudáveis. Queijo mussarela quilo, R$22,80. Coxinha das asas, Cevale, 1 quilo, R$9,90. Alcatra peça inteira quilo, R$35,90. Mundial, o menor preço total. Não tá rolando, né? Isa? Também, né, gente? Sabia que a TIM foi reconhecida como a melhor experiência de vídeo e videochamada do Brasil? Como assim? Assim, ó. Na rede TIM, você tem a melhor experiência de reunião de família, de risada contagiante, de namoro à distância. Rede TIM, pode contar. E agora com 5G. O que faz o seu momento preferido é o recheio que você coloca nele. O presunto Sadia é o preferido dos brasileiros. Quanto mais você sabe, melhor a sua família fica.